Olha só, fazer o trabalho de criação desse mercado no Brasil não é um trabalho que se faz sozinho. Quando eu comecei a fazer esse trabalho, eu mesmo, programei o meu gateway de pagamento. Eu, uma equipe, programou o gateway de pagamento. Demorou 6 meses. E aquele negócio caiu várias vezes. Programadores, não tinha Hotmart quando eu comecei. E eu acredito que muitos de vocês subiram nesse palco porque em nenhuma das vezes vocês tiveram pensar se o seu cliente ia te dar o dinheiro, se você ia receber o dinheiro ou não. Muitas pessoas dão isso por merecido, mas não é assim. Inclusive, isso aqui tende a ser melhor que lá fora. Porque lá fora, não é incomum você fazer um lançamento e o cara bloquear a sua conta. Porque a pessoa não sabe o que você está vendendo. Não entende. E o Hotmart foi um desses players que mais acelerou o resultado de vocês. Porque em nenhum momento vocês dão por merecido o dia que vocês... Nossa, gente, quando eu entrei não tinha nem recorrência. Eu lembro que eu vendi o ProLeilões em uma assinatura anual, porque eu não podia fazer recorrência, que não existia a tecnologia da recorrência. É complicado você guardar um cartão de crédito em algum lugar. Não é simplesmente guardar em um computadorzinho, vocês não têm noção do processo. E então, nesse processo, a gente ficou muito amigo do Hotmart, muito amigo mesmo. E, ó, entre eu e vocês, eles, em teoria, eles não patrocinam esse evento, não. Eles não pagam para estar aqui. Eles não pagam para ter aquele stand ali. Ninguém me paga para estar aqui. Eu trago eles porque eu acredito no trabalho deles. Eu trago eles porque eles são os meus parceiros. E eu trago eles porque eles têm um nível de integridade e valor como eu tenho. E eu trago eles porque eu acredito que eles ajudaram o trabalho de vocês. E a empresa cresceu bastante. E nesse último momento, eu acabei conhecendo o JP mais por perto, e ele dividiu várias sacadas do crescimento da empresa que vocês podem usar. Então eu queria que vocês me ajudassem a dar as boas-vindas ao CEO do Hotmart e agora meu amigo JP. E aí, galera? Então, deixa eu só ver se eu entendi aqui. A Vitória veio antes de mim, ensinou vocês a fazer uma boa apresentação, e depois eles colocam um programador para fazer uma apresentação. Galera, não julguem, tá? Vou tentar falar com vocês aqui. Mas vamos lá. Cara, tem muita gente aqui, deve ter, sei lá, umas 4 mil pessoas aqui. E eu sempre lembro do primeiro evento que a gente fez nesse mercado, que tinha 40 pessoas. Em outras palavras, como se diz lá em Minas, né? Quando eu cheguei, isso aqui era tudo mato, né? Vocês querem ver como que era a Hotmart em 2011, quando a gente começou? Era isso aí, ó. Isso aí era uma squeeze page, não tinha plataforma, não tinha software, não tinha nada. Era só uma squeeze page e a única coisa que eu queria era saber se essa ideia era muito maluca ou se tinha gente interessada de verdade. Então eu coloquei isso no ar, comecei a... Não tem bônus, né? Não tem recompensa digital, não tem nada. Coloquei isso no ar, comecei a gerar tráfego, que era a coisa que eu sabia fazer. E queria saber se tinha interesse real das pessoas. Como não tem bônus, se inscrevessem ali, tinha interesse. Quando eu vi que tinha uma lista de 2 mil pessoas inscritas, eu falei, cara, esse negócio pode ser legal. E aí, começamos a desenvolver a plataforma no final de 2010. E colocamos uma versão muito pequena no ar, só para vocês terem uma ideia, tá? Quando eu coloquei a Hotmart no ar, que eu abri para os primeiros clientes, não tinha nem como sacar o dinheiro dela. Se você vendesse, não tinha como sacar. Por quê? Porque tem um período para você poder sacar o dinheiro. E basicamente eu coloquei e falei, bom, se alguém vender, eu tenho 30 dias para implementar a funcionalidade de sacar.
E foi assim. A gente não tinha dinheiro para fazer esse negócio, então, quando a gente decidiu pedir demissão em fevereiro de 2011, eu e meu sócio, a gente tinha um problema, a gente não tinha dinheiro nem tempo, na verdade, porque eu trabalhava o dia inteiro, e aí tinha que programar à noite, de madrugada, e aí eu, conversando com o Matheus, falei, cara, nós temos que resolver qual o problema que nós vamos ficar aqui, se é sem dinheiro ou sem tempo, porque os dois tá foda. E aí a gente resolveu ficar só sem dinheiro mesmo, pedimos demissão para focar no projeto, dividimos uma sala com o meu cunhado, que é fundador da Rock Content. Não sei se vocês já ouviram falar disso. Quem aqui conhece a Rock Content? Só pro... Legal, é meu cunhado, sou casado com a irmã dele. Então a gente criou junto as duas empresas. Inclusive isso foi o início do que hoje é conhecido como Vale do Silício Brasileiro, que é o São Pedro Valley. Então a gente começou aí, e acontece que a gente começou a desenvolver bastante, precisava contratar gente, não tinha grana, e eu não consegui uma proposta de um investidor bom nessa época. Na verdade, eu consegui uma proposta completamente esdrúxula, que não tinha como aceitar. Era 1.100.000 reais que estavam me oferecendo. E é bem difícil recusar 1.100.000 reais, principalmente se você está dividindo uma sala com esses caras estranhos. Mas a gente teve que recusar. E aí, a gente estava numa corrida contra o tempo e basicamente tinha que fazer a empresa funcionar antes do nosso dinheiro acabar. E apareceu uma competição de startups. Então, eram 800 startups competindo. E, basicamente, 9 fases depois, a gente venceu a competição. Foi feito pelo Buscapé. E o Buscapé se tornou um investidor anjo da Hotmart. Então, eu tive que vencer uma competição contra 800 empresas para ter dinheiro para contratar o primeiro funcionário. Mas peguei o dinheiro, a gente foi fazendo a empresa crescer, e no final de 2013 eu voltei para o Buscapé e falei, Buscapé, por favor, quero crescer mais rápido, me dá mais dinheiro, vocês são ricos. E ele falou, não tem mais dinheiro, agora mudou os negócios aqui, nós não vamos investir em startup nem nada, você vai ter que dar seus pulos aí. E aí fui dar meus pulos, ele me apresentou para um monte de gente, peguei o notebook, fui para dar volta em São Paulo, enfim, nos lugares, falando com gente que tinha dinheiro de verdade. E aí, encontrei um holandês. Acho que dá para saber quem que é o holandês na foto, né? Basicamente, essa história foi o seguinte, cara. Mentira, o primeiro contato foi por telefone com um parceiro desse holandês, que é o Marcelo, que está aqui. E eu tive a oportunidade para ele estava dirigindo aqui em São Paulo, no trânsito. Eu tive a oportunidade de fazer um pitch para ele por telefone, durante 15 minutos, enquanto ele dirigia. Ele gostou da ideia, mandou para o Case, e o Case retornou falando, quero investir. E ele investiu, e a gente pegou o dinheiro e começamos a crescer. Hoje a gente, isso aí são as vistas das janelas dos nossos escritórios fora do Brasil. Então a gente já está com vários países abrindo, e isso é onde a gente está hoje. 250 pessoas em 4 países, 4 milhões de usuários. 170 países para quem a gente já ajudou vocês a venderem. E a gente já transacionou mais de 1 bilhão de reais. E fazendo isso durante esse tempo, o Érico pediu no nosso grupo, no Platinum, para que eu pudesse compartilhar algumas coisas que eu achava que tinham feito a diferença para criar a empresa até aqui. E aí eu fui, falei para eles, e depois ele falou, cara, acho que você devia falar isso lá no Fórmula também. E eu separei aqui, eu acho que são 8 coisas que eu acho que realmente fizeram a diferença. Eu vou passar algumas mais rápido, outras mais devagar, mas eu acho que essas 8 coisas valem a pena mencionar. E a primeira coisa é que a gente, antes de ser uma empresa pró-mercado, a gente é uma, aliás, antes de ser uma focado na empresa, a gente é focado no mercado, né? Ou seja, pró-mercado. Eu acho que isso ajudou muito. Porque quando você entende que se você crescer o mercado, a sua empresa cresce automaticamente, especialmente se você for o líder nesse segmento, se você cresce o mercado, sua empresa cresce.
Se você protege o mercado, você protege a sua empresa. Se você educa o mercado, você educa o mercado sobre o seu produto. Então, além de ser uma coisa boa para o mercado, é uma coisa bem óbvia para o nosso negócio. Então, a gente sempre tentou ser muito pró-mercado, né? Como que faz para crescer o mercado? Caso de sucesso. Esse foi o primeiro caso de sucesso que a gente postou em 2011. Isso aí, hoje, antes do Leandro Aguiar nascer, tinha um caso de sucesso em texto no nosso blog. Depois ele chegou e revolucionou tudo. E hoje os casos de sucesso são coisas maravilhosas. Então, como que zela pelo mercado? Então, a gente tenta proteger o mercado com curadoria, protegendo o consumidor. Como vocês podem fazer isso? Vocês têm que cuidar dos seus compradores, vocês têm que proteger o consumidor. Porque isso é o que vai tornar a coisa saudável, vocês têm que ser pró-consumidor, né? E, finalmente, educar o mercado. E aqui eu tenho que fazer uma pausa, porque tem várias pessoas, várias empresas, empreendedores, que trabalham educando esse mercado. Ensinando marketing digital, afiliação, criação de produtos, mas nada se compara em termos de impacto ao que o Érico e a Ignição fizeram para esse mercado e o que eles trouxeram para cá. Nada, nada, eu estou 7 anos nisso, nada teve um impacto parecido. Então, eu sou muito grato a eles, eu tenho certeza que todos vocês aqui são, e são os caras que realmente mudaram a velocidade das coisas. Era para a coisa acontecer numa velocidade, e o Eric chegou, foi lá nos Estados Unidos, trouxe forma de lançamento para cá, criou a Ignição, fez um monte de conteúdo gratuito e mudou a velocidade das coisas. 5 vezes mais rápido, 6 vezes mais rápido, 7. Não sei qual seria o déficit entre Brasil e Estados Unidos hoje se o Érico e a equipe toda deles não tivesse feito o que eles fizeram aqui. Então, sou muito grato, a gente é muito parceiro nessa parte de educar o mercado, nessa parte de ser pró-mercado, tentar fazer a coisa crescer aí para todo mundo, né? Com muita gratidão mesmo por eles. Outra coisa que eu acho que fez muita diferença para a gente foi tudo que a gente faz, a gente começa pequeno, independente do tamanho que a gente está. Tudo que a gente faz, a gente começa pequeno. Eu vejo hoje umas coisas, tipo, o cara nunca fez um evento, aí ele vai fazer o primeiro evento, ele quer fazer um evento para 2.000 pessoas. O cara, ou às vezes o cara já é gigante, tem uma empresa gigantesca, e ele nunca trabalhou num mercado digital, e ele quer chegar e achar que vai fazer 7 em 7 no primeiro lançamento. Calma, cara, você pode fazer, pode, mas calma. Eu acho que isso ajudou muito a gente, porque a gente tem esse mindset de startup, que tem esse jargão muito comum em startup, que é o MVP, que basicamente é tudo que começa, a gente cria um MVP, que é o mínimo produto viável. O que é o mínimo que eu posso fazer para ter certeza que isso que eu estou fazendo, de fato, vai dar resultado? Então, quando eu coloquei aquela landing page no ar, sem ter a Hotmart, era um MVP. Eu estava tentando validar se valeria a pena investir tempo para criar aquele produto, né? Quando eu lancei a Hotmart lá atrás, sem nem ter função de sacar o dinheiro, era um MVP de novo. Porque eu quero saber, pô, vai ter interesse? Vai ter gente se cadastrando? Vai ter gente tentando criar um produto? Publicando um produto? Beleza. Então, tudo que a gente faz é um MVP. Começa pequeno e vai crescendo. Não importa o tamanho que a gente tiver. Outra coisa que eu acho, e talvez isso seja o mais importante, que fez mais diferença, que é a gente realmente ter esse cuidado com a nossa equipe, com o nosso time, e ter certeza que eles têm poder para trabalhar da forma que eles acham melhor. Então, a gente, acho que o primeiro passo para que isso aconteça é você deixar muito claro para a sua equipe quais são os valores comuns, as crenças da empresa. A gente fez isso através de um código de cultura,
é um livro que ficou conhecido principalmente no meio de startups. Não é um livro que se vende, mas é um código interno, mas é o que a gente fez. Então a gente deixou muito claro para todo mundo que entra na empresa ganha esse livro. E lá explica quais são os valores, quais são os pilares, no nosso caso, liberdade, autonomia e love. E love no sentido de que é a essência máxima do se importar, né, que a gente fala. Você se importar com absolutamente tudo. Com as pessoas que estão em volta, com os projetos, com os produtos, com os clientes. Então, quando você deixa claro, fica mais fácil de você dar poder para o time. Deixa claro os valores comuns, as expectativas. E isso, essas cinco coisas, foi o que basicamente eles me chamaram para ir nos Estados Unidos apresentar lá no evento do LinkedIn. Então, na minha opinião, depois de entender tudo que a gente fez e fazer uma engenharia reversa, o que fez diferença para criar um ambiente quase perfeito, porque acho que nada é perfeito, mas quase perfeito para se trabalhar, é isso. É ter muito claro nesse ambiente quais são as crenças e os valores comuns da sua empresa, qual que é o propósito. Então, o nosso propósito, o que a gente entende quando a gente entrega para vocês uma plataforma que você não precisa pagar para começar a usar, você não precisa pagar mensalidade, que a gente só vai receber se você der certo, de verdade. E que vai permitir você vender um produto que você cria, de algo que você gosta. A gente entende que o nosso propósito é permitir que vocês, que mais pessoas, vivam das suas paixões de verdade. E isso é muito importante para se atrair as pessoas certas para a empresa. Outra coisa, no ambiente perfeito, tem admiração mútua entre as pessoas. E com base nisso, a gente criou a estratégia de recrutamento baseada em admiração. Então, em vez de eu contratar uma pessoa, me indica um designer aí que tem uma posição aberta, não é assim que a gente faz, a gente prioriza a contratação por admiração. Como que é isso? É só mudar a pergunta, basicamente, é bem simples, mas faz muita diferença, que é, quem é o melhor designer que você conhece e que você gostaria de ter trabalhando do seu lado aqui? Em vez de, me indica um designer, que o cara vai pensar lá, naquele freela, ele vai pensar no sobrinho do vizinho do não sei o quê, que está sem emprego ou que acabou de ser demitido, ele não vai pensar no melhor cara. Então, a admiração mútua, a admiração das pessoas faz diferença para criar um ambiente perfeito. Senso de propriedade, as pessoas se sentirem donas daquilo que elas estão fazendo, então isso tem muito a ver com liberdade, com autonomia. Se você não consegue dar liberdade e autonomia, elas nunca vão se sentir donas. E você só pode dar liberdade e autonomia para pessoas muito boas, então você tem que contratar gente muito top. Então está todo mundo querendo contratar só estagiários. Contratar estagiário é bom, mas só estagiários. Cara, você vai ter problemas, principalmente no início. Você precisa de pessoas que as outras admirem, que possam ensinar umas às outras. Se você começar com pessoas que são muito júnior, fica difícil de fazer a coisa circular e você passar o conhecimento. Vai levar mais tempo. E senso de progresso. Num ambiente que as pessoas gostam de trabalhar, elas conseguem enxergar progresso. Elas conseguem enxergar que a empresa está crescendo, elas conseguem enxergar que elas estão crescendo, elas conseguem enxergar que os amigos estão crescendo, os colegas de trabalho. Isso é fundamental. Como que você faz isso? Você fala dos objetivos que foram alcançados, você fala de como que estão indo as coisas, você fala de alguém que foi promovido, você fala de alguém que bateu uma meta. Mesmo quando a situação não está tão boa, sempre tem alguma coisa progredindo dentro da empresa. Você tem que deixar muito claro isso. Isso aqui é um ambiente muito bom. E tem funcionado para a gente. A gente tem recebido vários prêmios aí de melhor empresa para trabalhar. Muito baseado nessas coisas que eu estou falando para vocês. Então a gente ganhou o Great Place to Work. Essa lista do Você S.A. Segunda empresa com funcionários mais satisfeitos. E só fazendo coisas muito simples, né? Como que você sabe, eu recebi uma pergunta hoje, e isso não está na apresentação, mas foi uma pessoa lá no stand me fazer essa pergunta. Mas como que você retém um funcionário? Como que você mantém as pessoas boas? Cara, depois que você criou um ambiente perfeito, a pessoa ela vai ficar na sua empresa se ela falar sim para algumas coisas. Isso não tem aqui, mas eu resolvi incluir porque essa pergunta foi feita hoje. Por exemplo,
tenho um salário justo. Por exemplo, consigo crescer aqui. Tenho abertura com as pessoas. Eu admiro as pessoas aqui. Posso ser eu mesmo. Então, tem várias coisas que no final vão fazer diferença para aquela pessoa estar ali ou não. Uma delas é crescimento, eu vou falar mais disso. Tem a ver com senso de progresso. Dá uma olhada nesse vídeo aqui, para vocês entenderem. É, uma coisa que é bacana do trabalho na Hotmart é saber quanto que a gente impacta no Brasil com o que a gente vem aqui fazer todo dia, ajudando tantos empreendedores, tantos profissionais a viverem de suas paixões, e você acaba meio que se apaixonando por fazer as pessoas viverem de suas paixões também. Então isso me motiva bastante a trabalhar aqui. Quando alguém, por exemplo, fala que lê alguma coisa e interpreta e vê a minha personalidade nisso, é o que mais gratifica, assim, que me faz querer vir aqui todos os dias, de saber que eu não preciso me encaixar no molde, que a Hotmart me valoriza pela minha opção sexual. Aqui eu tenho a versão mais verdadeira de mim, essa empresa tem. Eu acho que nenhuma outra empresa, por mais que incentivasse essa liberdade, eu tinha o conforto de ser exatamente quem eu sou, cada pedacinho da minha estética, do meu comportamento, do jeito que eu trato as pessoas, dos meus jargões, de tudo mesmo. Aqui não tem nada que eu me segure, aqui eu realmente me jogo e solto a louca. E eu confio muito na cultura. E por eu confiar na cultura e pensar como a cultura, o meu trabalho faz todo sentido. Eu consigo fazer coisas que sejam coerentes comigo. Então, em momento nenhum eu faço coisas que ferem os meus valores. E isso pra mim faz toda a diferença. A Hotmart não me faz ser alguém que eu não sou. Ela me deixa ser exatamente o que eu quero ser. E é isso que me deixa tão tocada quando eu vou falar que eu realmente amo trabalhar aqui. Assim, Trabalhar na Hotmart, pra mim, é a melhor parte do meu dia, assim, que eu trabalho com gente foda, e o pessoal aqui é muito legal, o pessoal trabalha pra caralho, eles mandam muito bem, e acho que é isso que faz a empresa, são as pessoas. É simplesmente incrível a independência profissional que eu tenho aqui dentro da empresa, de não só poder criar meus próprios projetos, mas como eu tenho também de... As pessoas confiam no meu trabalho. Ninguém tá olhando 24 horas por dia em cima do meu ombro para ver eu trabalhar. É, uma vez que me dão a tarefa, eu tô completamente responsável por cumprir, e essa confiança faz a gente progredir muito como profissional e também como pessoa. O que eu gosto da Hotmart, né? Eu trabalho com desenvolvimento de software já tem mais de 10 anos, e a Hotmart é a primeira empresa que eu trabalhei em que eu conseguia ver o resultado do meu trabalho impactando a empresa de forma direta. Então, assim, para um desenvolvedor é muito legal você trabalhar durante muito tempo de forma árdua e tudo, e conseguir colocar o seu projeto, o seu trabalho, colocar isso para gerar valor para a empresa. Sabe? E engraçado, até para me pagar para limpar a sala, na época, ele contava as moedinhas, sabe? Eu achava tão engraçado isso, sabe? A economia deles, sabe? A dedicação, que hoje chegou nisso, mas é dedicação, sabe? Aquele prazer que eles tinham de estar fazendo o que eles estavam fazendo. Sabe? Então, hoje eu falo com o coração aberto e toda feliz. Saber que eu faço parte. Legal. Então, esse vídeo ele é um pouco mais antigo, mas ainda é muito atual. Mas vocês conseguiram rastrear alguns daqueles pontos que eu falei? Ele é claro que é um trecho de... A gente fez isso com... A gente perguntou para os funcionários todos como que é trabalhar aqui e... Enfim. Outra coisa que eu acho que ajudou muito a gente foi sempre um foco muito grande em construir ativo. Então, eu não tenho muito interesse em investir tempo e recurso e fazer coisas que vão dar dinheiro
mas que depois não vão construir alguma coisa para ser reaproveitada no futuro. Então, o que eu considero ativo no meu negócio? Marca, cultura, produtos, canais, clientes e dados. E para cada um desses ativos, te cria estratégias para poder fortalecer eles todos os dias. Então, claro que eu não consigo passar por todos, mas marca, por exemplo. Como que a gente enxerga a marca? A gente explode a marca em várias partes: social, empregadora, educacional, cultural, inspiracional, relacionamento e negócio. E a gente começa a fazer conteúdos, ações, campanhas para atingir as pessoas através dessas esferas. O que eu descobri é que mesmo que você impacte uma pessoa através de uma esfera que não é a de negócio, ainda assim essa pessoa pode gerar negócio para você. Isso eu não achava que ia acontecer e eu vejo acontecer agora todo dia. Isso é uma surpresa. Então, por exemplo, vou dar um exemplo do que a gente fez com a marca empregadora, tá? Quem lembra do Manequim Challenge? Legal. Todo mundo fez o Manequim Challenge, tinha uma musiquinha lá, não sei o quê, todo mundo parado. E aí, a gente fez um Manequim Challenge diferente. Primeiro que a gente mudou a música, que aquela música era muito chata. E depois que a gente usou o Manequim Challenge para falar das vagas que a gente tinha aberto na empresa. Então, ficou assim, ó. Só, esse vídeo viralizou, em uma semana a gente recebeu 2.500 currículos, e a gente precisando contratar. Então, quando você recebe 2.500 currículos, significa que tem pelo menos 20 pessoas ali que são muito boas, e é isso que a gente precisa. Outra coisa que ajudou muito a gente até aqui, o foco sempre no crescimento. A gente considera que crescer a empresa é muito mais importante que aumentar a lucratividade da empresa. Eu não estou falando que a gente é contra lucro, tá? Aliás, lucro é muito bom e necessário também. Inclusive, a gente quer ter muito lucro para poder o quê? Reinvestir de forma extremamente agressiva na empresa. Para quê? Para fazer ela crescer de novo. Para a gente, volume é mais importante que margem, porque isso aumenta o valor da empresa, aumenta o valuation da empresa. Quanto mais pessoas eu impacto com o produto, mais vale a empresa. Então, se você tem só um produto de ticket muito alto e vende para um escopo limitado de pessoas, você pode ter uma margem alta, se esse é o jogo que você está jogando, mas você não tem uma capilaridade tão grande para dar um valuation grande para a empresa, né? Vamos dizer assim. E a gente tem uma estratégia de volume ao invés de margem. Outra coisa que é importante, por que foco em crescimento é importante? Não é só para valorizar a empresa, não é só para valuation. Eu vejo hoje muita empresa que, às vezes, ela dá mais lucro que no ano anterior, mas ela não só não cresceu, como ela diminuiu de tamanho. Basicamente, significa que sua empresa está morrendo. E ela morre de várias formas. Uma forma dela morrer é o seguinte: se você para de crescer sua empresa, as pessoas boas que estão lá, elas não têm para onde crescer. O que acontece quando uma pessoa que é muito boa não tem para onde crescer? Ela sai da empresa. E aí,
você parou de crescer, as pessoas boas pararam de crescer, as pessoas boas começaram a sair da empresa, sua empresa começou a ficar com uma concentração grande de pessoas que não são tão boas, continua sem crescer, as melhorzinhas saem de novo e ela vai morrendo. Tudo vai ficando ruim quando você não cresce. Então, muita gente olha a margem, muita gente olha o lucro, mas não olha o crescimento. O que é o crescimento? Estamos em novembro. Esse novembro meu foi quantos por cento maior que o novembro do ano passado? Isso é o crescimento. E esse é o nosso foco. Inclusive, um dos nossos mantras, que são os comportamentos que a gente espera das pessoas da empresa, é esse. Otimize velocidade e qualidade antes de custo. Se você me entregar um crescimento mais rápido e com mais qualidade, eu não importo de pagar mais. Isso está escrito no livro que todo mundo recebe. Todos os líderes, eu quero que todos os líderes pensem assim, eu quero que todos os líderes otimizem velocidade e qualidade antes de ficar pensando em custo. Porque se a gente crescer, a empresa valoriza e a gente consegue pagar o custo extra de fazer isso acontecer. Outra coisa é isso, respeito aos dados, que inclusive é um mantra futuro que a gente quer incluir. A gente tem 9 mantras, o 10º mantra vai ser esse. Basicamente foi o seguinte, em 2016 eu cheguei na reunião de kickoff da empresa, que é onde a gente leva a empresa inteira para um hotel, fica 2 dias lá falando das metas, objetivos, coisas da empresa, com a equipe inteira. E eu falei que em 2016 que uma das metas era incluir um novo mantra no nosso código de cultura. E esse mantra chamava medir, medir, medir para melhorar. E era isso, eu só falei isso, eu não falei como que a gente ia conseguir. Mas que eu esperava que as pessoas começassem a aplicar isso, medir, medir, medir para melhorar naquele ano. E terminou o evento, todas as equipes começaram a pensar em como metrificar tudo e ficar completamente obcecado por métricas e medições e dados e tudo mais. Chegou no kickoff desse ano, 2017, isso era uma meta da empresa, ou seja, valia bônus, né? Eu falei, pessoal, muito progresso foi feito com relação a isso, a respeitar os dados e medir, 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 mas não foi suficiente, nós não batemos essa meta, não dá para incluir o mantra ainda. Por quê? Porque eu quero gente completamente obcecada por olhar os dados, entender numericamente, matematicamente, estatisticamente, como as coisas estão acontecendo. Ano que vem acho que vai dar. Para que a gente usa os dados? Para responder perguntas difíceis. Por exemplo, quantas pessoas a gente precisa contratar para o suporte no ano que vem? Então, a gente coleta todos os dados, quantos tickets a gente recebe, qual é a velocidade de resposta de ticket de cada agente, quantos tickets cada um recebe, consegue responder por dia, quantos tickets são gerados a cada 1.000 vendas, projeto o número de vendas, calculo tudo, falo, ok, vou precisar de tantos agentes de suporte, já preparo o nosso orçamento para contratar no ano que vem. Isso é um tipo de uso. Outro tipo de uso, Black Friday foi agora. Será que Black Friday vale a pena para mercado de produto digital? Todo mundo fala que não pode dar desconto, que não sei o quê. Tem os motivos para isso? Mas a gente foi olhar os dados e os dados falavam o seguinte, olha, em média, o preço dos produtos na Hotmart cai em 15% e a quantidade de vendas aumenta 90%. Me parece uma troca justa. Pô, se isso é tão bom, se eu estou vendo os dados, eles estão me falando que isso é tão bom, vou incentivar isso. Então, nessa Black Friday, a gente criou uma aba de Black Friday, ou seja, os dados fizeram a gente criar coisas. Criamos uma aba de Black Friday, criamos templates do Checkout Builder de Black Friday, todo mundo começou a usar e fazer as promoções, e foi absurdo a Black Friday. Foi muito melhor do que a gente imaginava dos anos anteriores. Porque a gente viu os dados, falou, olha, os dados estão falando, eu não consigo ignorar isso, está me mostrando. Vamos fazer alguma coisa. E a gente fez.
Dados para melhorar resultados. A gente usa o tempo inteiro. Quais componentes do Checkout Builder aumentam mais a conversão? A gente trabalha o tempo inteiro para aumentar duas coisas. Para vocês, porque isso ajuda a gente também, claro. Aumentar a conversão e aumentar a aprovação. Então, o Builder é para isso, é para aumentar a conversão. E tem vários componentes lá que, na imensa maioria, no caso, para não falar todos os casos, na imensa maioria dos casos, ele aumenta a conversão, que são esses aí. Recomendo que vocês testem bastante. Testar é a melhor coisa que tem para vocês terem dados para tomar decisão. Na parte de aprovação, tem uma coisa, muitas coisas técnicas, que eu acho que eu nem quero aprofundar tanto aqui, mas só para explicar por que na Hotmart você tem muito mais aprovação de cartão do que em qualquer outro meio de pagamento. Primeiro, porque é otimizado para produtos digitais. Segundo, que a gente tem pelo menos 3 tecnologias que ajudam isso. Vou explicar uma delas ali, porque para ter tempo suficiente aqui, para não ter que correr. Mas, basicamente, a gente faz uma coisa que quase não se vê em outros lugares. A gente tem uma engenharia dentro do HotPay, que ele pega o seu cartão de crédito, e normalmente é assim, quando alguém passa o cartão de crédito no sistema de pagamento, esse cartão segue um caminho e é aprovado ou recusado lá na frente. O que a gente faz, basicamente, e a gente aprendeu isso com os holandeses lá, que por ventura, né, o Case foi CEO da Booking.com durante 14 anos. As pessoas que ajudaram ele a fazer essas coisas na Booking, que é uma empresa que transaciona dezenas de bilhões de euros, né, por ano, ajudaram a gente a fazer isso aqui. Por isso que é tão raro, não é tão comum. Então, o que a gente faz? Em vez de ter um caminho para o cartão passar e ser recusado ou aprovado, primeiro, a gente cria vários caminhos diferentes e a gente tem um algoritmo inteligente que, baseado no cartão, ele sabe qual caminho seguir, dependendo do preço, dependendo do cartão, dependendo da hora do dia, dependendo de uma série de coisas. Então, é por isso que você vê diferenças muito grandes quando alguém muda para a Hotmart. Aí, por exemplo, boleto. Olhando os dados, o que a gente descobriu? Que boleto impresso no fim de semana converte muito menos. Tão menos que, em vários casos, valia a pena você nem ter boleto no fim de semana. Então, o que a gente fez? Criamos uma funcionalidade para você desabilitar boletos em certos dias da semana. A gente vai criando as opções para vocês de acordo com o que a gente vê nos dados. A gente integrou a parte de boleto mobile com os apps dos bancos. E isso também aumentou o pagamento, porque o cara imprime o boleto no celular, já conecta com o app dele do Itaú, do Bradesco, e aumenta o pagamento. A gente manda SMS para todo mundo que imprime boleto para vocês. Então, por exemplo, outra coisa que a gente fez. Essas mudanças a gente testou bastante, só isso aumentou 12% a aprovação de boleto. Quanto que isso não representa a mais? E por quê? Porque a gente tem um monte de cientista de dado, nerd, estatístico, olhando isso o tempo inteiro, otimizando as coisas para vocês lá. Vocês têm uma equipe, vocês nem sabiam que tinha uma equipe de cientista de dados, né? Pode falar para os seus amigos agora que vocês têm. Dados para enxergar tendências. Olha, isso aqui é massa. Olha isso. 6% dos produtores utilizam upsell. Porém, as vendas por upsell já são 18% do volume. Sabe o que significa isso? Que upsell dá muito dinheiro. Quem aqui faz upsell? Olha isso, cara. Na boa, não tem 3% de gente que faz upsell aqui. Olha isso. Quem utiliza upsell aumenta a receita em média 21%. Você vai sair, tira foto aí, ó. Você vai sair dessa palestra e com o mesmo tráfego que você tem, o mesmo tráfego, gastando a mesma quantidade de dinheiro, você vai aumentar 20% do seu faturamento, fazendo um upsell. O mesmo tráfego. O que é um upsell? Alguém perguntou isso ou não? Ah, faltou, né? Upsell é o seguinte, é depois de um produto, você encaixar uma segunda oferta imediatamente. Você configura isso no Hotmart muito fácil. Então, a pessoa vai comprar o primeiro produto,
vai aprovar o cartão, ele vai te redirecionar para a página de obrigado, e naquela página de obrigado tem uma outra oferta, você vai falar parabéns, você comprou e tal, mas olha, tem uma coisa complementar ao que você acabou de comprar. Vai ter o vídeo e vai ter um botão que na Hotmart, com um clique, não precisa passar o cartão de novo, ele compra o próximo produto. Então, basicamente é isso, com o mesmo tráfego, você coloca mais um produto depois do primeiro e a mágica acontece. No mês de outubro, quem tinha upsell teve 102% mais de faturamento por comprador. Mês de novembro não fechou, mas acho que vai dar mais ainda. Outra coisa interessante, recorrência já é 10% de tudo que gira na Hotmart. E o número de produtos de recorrência dobrou desde o início do ano. Se esse número está aumentando, significa duas coisas. Uma, as pessoas querem comprar recorrência. E duas, tem muita gente pensando em fazer recorrência. Então, se você pensa em fazer recorrência, faça logo. Dados para entender o comportamento do consumidor. Então, a gente foi lá e criou uma ferramenta para a gente entender, através de dados, como que os consumidores se comportam. A gente criou isso para nós. Isso é o FIRE, isso é um consumidor real. Será que esse cara está aqui não, né? Renan, acho que não. Vai que, né? Então, olha só o que a gente conseguiu fazer, medindo tudo. A gente descobriu por tudo que o cara fez, o tempo que ele levou para comprar, por onde ele passou. Então, ele abriu um e-mail nosso, aí foi numa página do Academy, do FIRE, que é o nosso evento, lá em BH. Aí foi no checkout, não comprou, aí recebeu um e-mail, aí passou por aqui, foi pro Google, foi pro Facebook, foi não sei o quê. Esse cara comprou duas vezes ainda. Ele comprou uma vez para ele, depois comprou outra vez, não sei para quem. E aí a gente fez pra gente, funcionou, e a gente disponibiliza agora para vocês também. Então, o que, que você consegue ver? Isso está em beta, então tem que se inscrever no beta. Só ir lá no stand e pedir quem estiver interessado. Olha só, por enquanto, é muito simples o que está disponível para vocês agora. Mas o que dá para você saber? Quanto tempo as pessoas levam para comprar seu produto? Por que isso é importante? Porque se você souber quanto tempo as pessoas levam para decidir comprar seu produto, você consegue otimizar o seu funil de vendas, você consegue otimizar a sua sequência de e-mails. E quanto mais você conseguir encurtar isso, melhor. Principalmente para produto perpétuo, isso aqui é fundamental. Outras coisas que você tem que medir, tem várias coisas que são básicas, né? ROI, CPC, ROI é retorno de investimento, custo por clique, custo de aquisição de cliente, quanto custa para você vender um produto? Você tem que saber essas coisas. E eu separei dois que ninguém olha, que é o quanto vale um cliente para a vida toda, porque você pode ter um portfólio de produtos, e às vezes você fala, nossa, meu produto custa R$ 97,00, mas custou R$ 150,00, para eu fazer uma venda, estou tomando prejuízo. Só que você não vê que o seu cliente foi lá e comprou outros três produtos depois, você está olhando só a venda, você não está olhando o valor total que o cliente gera durante a vida, né, com você. E o parcelamento médio do produto. Por que é importante? Olha só. Você vende e você sabe que, em média, as pessoas pagam o seu produto, parte delas à vista, 50% à vista, e 50% pagam em 4 vezes. A maior parte. O que você pode fazer com essa informação? 4 meses depois que ela comprou o produto, faz uma oferta, já liberou o valor no cartão dela. Ela já está preparada para... Então, você olha os dados, você consegue ir encaixando as coisas de forma a otimizar. Outra coisa que ajudou muito a gente, futurologia do cliente, que é tentar entender o que o cliente vai precisar antes dele precisar. Vocês também conseguem fazer isso, vocês pararem para pensar. Então, isso, como que você consegue entender isso? Bom, pode ser que um cliente peça uma coisa e você não tem e você ignora, mas pode ser que, se você parar para pensar, talvez aquela coisa que um cliente pediu sirva para muitos outros. Aconteceu isso com a nossa ferramenta de vender tickets para eventos presenciais, treinamentos presenciais. A gente fez, deu muito certo. Pode ser que você consegue prever o que o cliente vai pedir olhando puramente os dados e nada mais. Então, isso é a história da Hotmart com produtos que eram e-book e produtos que eram cursos online. Ao longo dos anos, os e-books foram caindo
e os cursos online foram aumentando. O que a gente percebeu? Olha, está mostrando que está aumentando o número de pessoas querendo vender curso online, então vamos criar uma ferramenta para ajudar as pessoas a venderem curso online. Então a gente criou ali no X, ali onde cruza, entrou o Club Noir, que é a nossa ferramenta para você publicar seu curso, gratuito também. Algumas vezes, o que vai te falar o que os clientes vão querer é puramente um insight. Eu achava que a Hotmart ia ser uma boa ideia. Mas em vez de só confiar no insight, se você puder validar com dados, melhor ainda. Então fui lá, gerei tráfego, visto de interesse e foi. Vocês podem fazer as mesmas coisas. Por último, uma coisa que ajudou muito foi a visão de longo prazo. E falar que eu tenho visão de longo prazo é fácil. O difícil é fazer. Sabe por que é difícil? Porque com visão de longo prazo, você tem que deixar de fazer coisas que te dão dinheiro e você tem que fazer coisas que não te dão dinheiro. Pior, que te dão prejuízo. Basicamente é o seguinte, você tem que parecer um idiota para muita gente. As pessoas vão ver e não vão entender nada do que você está fazendo. Fala, esse cara deve ser muito burro. Por que ele está fazendo isso, cara? É muito difícil. Mas acho que fez muita diferença para nós. Então, algumas coisas, por exemplo, expansão internacional da Hotmart. Pega a operação e olha para você ver quanto que a gente investe e quanto que retorna. Não faz sentido. 12 Minutos, que é um app. Não sei se alguém conhece 12 Minutos? Começando a ganhar atração muito forte, mas inicialmente não faz muito sentido. Robôs, uma empresa de inteligência artificial e chatbot, muito pequena também, não faz sentido a gente investir nisso. Fire nunca deu lucro, sempre deu, entre aspas, prejuízo. Visão de longo prazo. Por quê? Porque eu estou construindo o evento, construindo a marca, e daqui a pouco ele vai estar num nível tão grande que vão ter patrocinadores muito grandes também patrocinando, e além disso, eu estou financiando a construção do meu ativo marca quando eu faço Fire. Eu estou fazendo um monte de coisas que me ajudam no longo prazo a ter esse ganho de volta. Sparkle é um app novo, o pessoal está falando dele lá no stand também. Inclusive, ele é parte do Hotmart Day. Quem quiser participar do Hotmart Day, que é um evento que a gente faz em BH, lá no escritório, durante 2 dias, vai lá no stand também e procura saber como que faz, é bem simples. E já mudou muitas histórias de pessoas que estão aqui, inclusive, que a gente já encontrou. Mas a visão de longo prazo também. O Sparkle surge para resolver um problema real que está acontecendo agora, mas que, como as pessoas ainda estão dispostas a pagar um pouco mais caro pelo tráfego, a dor ainda não é grande. Algumas pessoas vão perceber e falar assim, cara, eu já vou começar a fazer esse negócio. Outras vão esperar doer pra caramba e o preço do tráfego chegar lá em cima para entender que uma ferramenta que entrega conteúdo para todo mundo faz sentido. Por último, antes de fechar aqui, basicamente visão de longo prazo é você sempre pensar nessa ordem. Primeiro você gera valor para um grupo de pessoas, para alguma coisa, e depois você captura valor daquilo. Primeiro gera valor, depois captura valor. Se você tentar capturar valor antes de gerar valor, você está matando o seu negócio. Você não vai durar muito tempo no mercado. Não adianta fazer isso por muito tempo, não funciona. E aí, para encerrar, eu vou passar um vídeo que eu acho muito legal. E aí a gente termina a conversa aqui.
Galera, isso aí é o que vocês estão entrando agora, viu? Sério. Ó, vou falar uma coisa. Esse cara, o Pedro Scooby, ele estava junto com a Maia e o Carlos Burle em Nazaré, naquele acidente que aconteceu com a Maia, que ela quase morreu. O Carlos Burle foi quem tirou a Maia, resgatou. E adivinha o que ele fez 5 minutos depois? Voltou para o mar, para não deixar o medo tomar conta dele e ele ir de novo. Vai acontecer, galera, vai acontecer. Vai dar lançamento errado. Vai fazer produto que não vende, uma oferta que não vende, talvez. Seu site vai cair. Não estou chegando praga, não, tá? Eu estou só falando, porque quando acontecer, você vai saber que isso fazia parte do processo. E aí você vai falar, pô, não, fazia parte. Vou me preparar e vou melhorar isso. Se você gostar realmente do que você está fazendo, você vai conseguir superar isso. Se você tiver realmente um propósito muito forte, isso não vai ser um problema para você. E você vai conseguir o que você veio buscar aqui. E você já tem tudo que você precisa para fazer. Você já veio aqui, você já fez o Fórmula, você já fez vários outros cursos. Então, não se deixe intimidar quando alguma coisa der errado. E vai lá e realmente faz acontecer. Beleza? Valeu, pessoal!